do nazismo e do fascismo. Os regimes totalitários, o nazismo e o fascismo, essa ideia do ódio, ela elimina qualquer tipo de convivência. Ela, inclusive, viola uma lei da natureza. A dialética da natureza, como o filósofo Hegel nos ensina, as contradições são superadas por sínteses e não por aniquilação. E nós estamos vendo se espalhar em todos os locais. Nós, na verdade, somos repetidamente assustados com pessoas que convivemos durante muitos anos na escola, no trabalho, na igreja, e repentinamente sai daquele coração palavras, formas de ver o mundo, onde a base dela é a intolerância, a incapacidade de conviver com o diferente, que acha que os problemas de uma sociedade se resolve pela aniquilação do outro, que acha que os problemas das divergências e de opiniões contrárias se resolve calando o outro. Nós estamos num tempo em que, do ponto de vista ideológico, está dadas as possibilidades políticas e ideológicas de se estabelecer em nosso país um regime de força, um regime capaz de afrontar as mais simples liberdades políticas. Não é à toa que a gente vê tolamente pessoas fazerem atos pedindo o retorno do regime militar. Como se o regime militar não expressasse exatamente isso. A síntese da intolerância, a síntese de esmagar o próximo. Vivemos um tempo ruim, um tempo negro. Mas dela devemos tirar as lições apropriadas. A nossa resposta, a resposta daqueles que têm compromisso com um mundo diferente, com um mundo novo, com uma sociedade fraterna, com a sociedade igualitária, não pode ser de alimentar este ódio. Nós devemos fazer como o apóstolo Paulo nos ensina: o ódio, nós responderemos com amor. As pedras, nós responderemos com flores. A dor, nós poderemos até responder com choro, mas o nosso choro não será eterno. O nosso choro não permanece para sempre. Nós temos que ver o que aconteceu nesses dias com a morte de uma companheira, de uma amiga, que demonstrou ao longo da sua vida de como é que se vive numa família com amor, de uma companheira que acompanhou Lula em todos os momentos, em momentos de alegrias, em momento de dor, em momento de sucesso, em momento de derrota, no choro e no riso, em momentos de profunda dor. O que nós estamos vivendo agora não é um problema de governo, não é um problema deste ou daquele grupo, é muito mais grave. Nós precisamos nos dar conta de que destila nos corredores da sociedade este ódio que invade todos os arraiais. Invade a Igreja Católica, invade a Igreja Evangélica, invade o conjunto dos partidos políticos de esquerda e de direita e de centro. A nossa resposta não pode ser de alimentar o ódio. Nós temos que fazer como o apóstolo Paulo nos ensina, responder com amor. Porque sem amor, não há esperança. Dante Alighieri, quando escreveu a Divina Comédia, e ele, ao falar do inferno, ele descreve o inferno, a entrada do inferno, ele diz, na entrada do inferno há uma grande placa, para que todo aquele que nele adentrar, leia. E nela está escrito: aqui jaz a esperança. Só há esperança onde há amor. É impossível existir esperança sem amor. E esta é a tarefa que nós devemos fazer. Olharmos para a frente. Olharmos para a frente com amor. Olharmos para a frente
com esperança. E fazermos, para encerrar as minhas palavras neste dia, fazermos como um profeta chamado Jeremias. Jeremias foi o profeta no tempo da destruição de Jerusalém. Quando a Babilônia invadiu Jerusalém, ela destruiu os muros de Jerusalém. Destruiu todas as casas de Jerusalém. Destruiu o templo de Jerusalém. Pegou todos os homens, mulheres, jovens e transformou em escravos. Só ficaram em Jerusalém os velhos, os doentes e as crianças. E entre eles, o profeta Jeremias. E um dia, Jeremias nos relata em suas lamentações. Jeremias sobe sobre os escombros de Jerusalém e vendo o povo morrendo de fome, mesmo ao meio da dor, Jeremias profetiza: trago a minha lembrança apenas aquilo que me dá esperança. E este é um tempo difícil, um tempo de dor e de sofrimento, um tempo de muita batalha, um tempo de muita luta para o nosso povo. Mas nós temos, cada um de nós, temos que ser como o profeta Jeremias. Trazer a nossa lembrança apenas aquilo que nos dá esperança.